Seu nome? Edson. Edson mora onde? Itaquá. Edson, qual foi a situação que você chegou aqui no Congresso? Bispo, eu costumo dizer que cheguei aqui na miséria, comendo o resto e restaurante, dependendo de favores de vizinhos. Miséria total, bispo. Sem roupa, sapato, nada, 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 nada. Tem gente que às vezes é pobre, mas tem lá um ovo para dividir. Eu, não, não tinha ovo. Eu tinha o arroz e, de vez em quando, o vinagre para comer. Aí você chegou aqui, com certeza, recebeu uma palavra. Que mudou o lado de dentro? Você passou a crer, firmou o pacto com Deus. Conta para gente. Bispo, eu recebi o convite, né? E aí eu vim. E aí eu falei, vou ver se Deus funciona mesmo. E comecei a vir. Até então nada mudou. Aí uma hora o pastor falou assim, o um homem de Deus falou assim, olha, você tem que agir sua fé, porque se você, eu não vou mudar sua vida, quem vai mudar sua vida é Deus. E aí aquela palavra entrou. E aí eu comecei a praticar. Aí Deus deu a direção. Nessa época eu estava desempregado, eu abri empresa. Graças a Deus foi abençoando, crescendo, crescendo, crescendo. Hoje, graças a Deus, eu tenho oito imóveis, tenho um carro importado, como que quero, viajo para onde eu quero, tenho uma vida transformada. E o mais importante, né, que é paz. A pessoa tem casa. Eu tenho uma boa casa, mas eu tenho um lar que é paz, alegria. Isso não tem preço. Vida completa. Completa. Deus abençoe. Amém.